Fala pessoal, beleza? Juarez mais uma vez da ACA Veículos Especiais. Mostrar para vocês hoje Master L3H2 preta, veículo super executivo, veículo caracterizado micro-ônibus 11 lugares. Esse carro a gente colocou, fizemos motorista com apoio de braço, né? Geladeira, carona, onde esses bancos eles têm uma profundidade maior para dar mais conforto na perna. O piso a gente fez o madeirado, mas é um madeirado mais escuro. Madeirado mais escuro em todo o carro, ó. Luz de LED, porta-bagageiro ali, né? O porta-malas também gigante. Televisão, maleiro, duto, iluminação interna, luz de croica. Olha que bacana essa luz, ó. No toque, acende no toque. Muito legal, hein? Foi caracterizado a 11 lugares. Sai do documento 11 lugares passageiro. Também tem cortina, porta-copos, tomada. Veículo completo. Esse veículo, como ele tem 11 lugares, ele tem um espaço maior, né, entre as pernas ali. E fica um bagageiro, ó. Gigante o bagageiro aqui também, ó. Gigante. Beleza, pessoal? Você que precisa fazer o seu projeto aí, a sua transformação, já sabe, ACA Veículos Especiais em São José dos Pinhais. Venha, terei o prazer de atendê-lo. Aquele abraço.